Destroza aí um pra cada lado e já sai moendo. Cara, Paula TG, não imagina a hora da chamada. Que da hora que deve ser. Do Ricardo, Samantha, Paula Tejano. Porra, velho. Esse tio Chico. E o... Morreu. Não tomou um pouco. Ah, então eu tô morrendo. Nossa, tá. Por lo que el día me trae, por lo que ha de estar llegando, yo agradezco a este presente, lo aprendido del pasado. Oh.